Eu sou gay. Eu não tô vendo nada, puto. Eu não vou fazer estudo. Ai, que susto, eu já tô abrindo a Sabes como é que é quando o homem... Quer dizer, deve estar a brincar, né? Estou a brincar como? Como é que é people também na casa? Sabes como é que é quando... Sabes como é que é, mano? Ao menos diz da homem também com fé, né? Quando o homem, pessoal! Estamos aí para mais um vídeo. Mais um vídeo? Estás a comer o quê? Estás a comer fubá? Boelho. Estou a comer bolo. Ah, é bolo de pobre, man. Que é isso? Isto é um palminha coberto. Deixa eu provar o meu. Muito bom. O homem pensa que dá mais toques do que eu com objetos, bola, tanto faz. Eu não falei nada. Não falas nada? Ai, eu não falei nada! Não falei assim. Mas, people, yeah, vamos lá brincar um pouco com. Vamos lá saber quem sabe dar mais toques. Epá. Não. Vocês não sabem como é difícil falar para essa cama. Oh, não vou falar nada. Vocês vão ver qual é o desafio. É melhor. E aí, então, pessoal, é assim. Cada pessoa escolhe um objeto para dar toques. E eu só posso dar com os pés, a dona só pode dar com as mãos, porque é mulher, temos que respeitar isso. Não fala isso, pá! Mas mulher, temos que respeitar isso, mano! Então, e depois no final do desafio, quem tiver menos pontos vai ter uma consequência mesmo muito engraçada, e também na casa. Aprende. Nem vou contar. 12! Eu não sei. Desafiada a dar toque com limão. O quê? Daí começas a dar com todo o limão. Se eu começo? Já. Ok. Que calma. 1, 2, 3. Acabou. Biscoitos. Limão, né? Olha! Eu esqueci! A minha gangster, já! Ah! Boa da fácil! Bota o papel, que é fácil! Então bora lá também! Vai lá, mesmo assim conseguiste novo! Novo? Já! Yeah. Novo, né? Já, novo. Ai, fogo, meu! Até com a mão, boy. Não é fácil, a minha mão é bem pequenina. 6. Bora. Next. Já, você vai dar fácil para tomar, André. Bora. Posso começar? Já, bora. Olha, ela começou. Bem podre. Copo. Vai partir. 1, 2, 3, 4, 5. Ai,
caneco. Partiu-me um copo! Não partiu nada, é? Estás a inventar. Olha aí, olha aí. What the? Partiu-me um copo. Partiu-me um copo. Dá para beber na mesma. Agora é uma garrafa, é? Uma garrafa. Uma garrafa. Vamos lá ver quantos dás com essa garrafa. É o Lito já parou? Yeah. Oh, Lito já caiu? Vá. Ok. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Ai, ainda voltou! Tu contas bem devagar, já? Por um 9. Quero ver tu. 5! Está a falar que eu fiz uma tonta e a tua também, para bater na porta. Mentira, isto é de plástico. O quê? Plástico bem rijo da vida. Não, é bem leve. Está todo partido já. Tu é que quiseres. Ai, eu, mano. E põe os pezinhos, isso dói bem. Pezinho, tem um pezão aí, está a falar pezinho. Pé grande. Uma tampa? Uma tampa, uma tampa. De leve, uma tampa de leve, uma tampa de leve. Calma, rifle. Calma, eu estava a aquecer os pés só para ver comida. Vê, deixa eu ver. Bem podre. Calma, é podre, agora é de vez. É um, já? Yeah? Foram dois, meu. Não, não vale a pena. Não vale a pena. Um, one. Isso é difícil. Oh, pessoal, esse aqui é difícil. Esse aqui é bué da difícil. Experimentem. Só. Isso é difícil. 1, 2, 3. Foi 4, já tinha contado 4. 4 como? Tem mesmo até jeito, vou com. Tu contas como? Até de eu contar. Vou chumbar para vai, é de novo. Vou o quê? Replay. Ok. Chumbaste para quê? Chumbaste na matemática. Chumbaste. 4. Bora, bora. 1, 2. Estás a ver? Eu já fiz e tu ainda estás. Não, replay. Replay. Eu já fiz e tu ainda estás a começar a contar. Bora, não, bora, vai. Olha. Um, não é que isso nem onde? Ok, vai contar a primeira. Zero! Não, vai contar a primeira por 3. 3! É um saco, é? É um saco? Yeah, bora! 49, e a pessoa acabou o desafio, eu ganhei. Fogo. Saco. Calma, deixa eu. Isso nem saco mais. É que então. Vai. 5! E dessa vez não há nada de replay. Pode ping-pong, uma desgraça que aconteceu no saco, que deixei de Roma ganhar. Ya. Deixei de ganhar, mano. Já disse, uma pessoa tem que ser humilde, tem que saber ganhar e saber perder. Claro. Ou não, pessoal, vocês estão concordando comigo ou não? Não estão concordando exatamente isso. Não. Contar. 2! Que desgraça, é? Não tem mais uma oportunidade? Nada, aqui não há replays. Porquê? Já acabou. Esgotou-se. Eu tenho mais uma vida e meia, de um coração assim e meio. Esgotou o replay. Nem? Não tem, não tem. Olha, eles estão mexendo. Eles estão falando que sim, eles estão falando que sim. Já bora. 1, 2, 3, 4. Nem podre, é? Como é que como? Não estou a fazer 4. Isso não é objeto, isso é um dentário, Dre. Nem é objeto. Então o limão também não é objeto. Estava como eu sou inteligente. Limão não era objeto, mas fiz. Dentário também não é objeto, também não tenho que fazer. Como não poderia deixar de ser? Um dente de alho! 1, 2, 3, 4, 5. Aposto que faço mais um. 1, 2. Foi 3! Vou-te deixar de dar um replay porque a câmera não filmou bem, sabes como é que é, the man. Estás com sorte. Agora encontra. Onde está o Oli? Bora. Vá.
Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E nada, 5. Boa! Tiveste menos que eu. 50 pontos, man. Puta, tá, man. 50 pontos, man. Fora. Eu só numa ronda tive logo as 50. A Team The Woman quer saber a pontuação. Bora, bora. Acho que vocês não querem saber, né? Da Man. Ninguém quer saber. 50. 88 mais 9 dá 91. Stop it. Get some help. Poças, meu! Poças, meu! Poças, meu! É, foi jogo. Obrigado. Hã? Obrigado. Obrigado por estarem sempre do meu lado. Obrigado. Temos que ir lá fora. Como eu perdi gritar gay, né? Pô. Ainda bem, é só na minha praceta. Ainda bem. Se, fosse... se quisermos um bocadinho mais, podemos até não. Estou a brincar. Eu vou-te mostrar o que é que deves fazer, já? Fazer assim. Eu sou gay. Eu não estou a ver nada, puto. Eu não vou fazer estúdio. Ai, eu já estou a abrir a janela. Eu sou gay. Yeah. Bora. Não é, ou então faz o seguinte, corres até esta coisa toda e assim, eu sou gay, e levantas os braços no ar. Eu sou gay. Ai, que vergonha. Eu até me vou esconder que é para as pessoas não me associarem mais a ti. Poça. Depois vou ouvir bem de coisa. Ai, Nina, nem quero saber o que é que eu ouvi. Eu sou gay. Não vou correr. Aí, eu sou gay. A única coisa que posso fazer é sou gay, só uma vez. Só uma vez? Só uma vez. Quanto mais rápido fizeres, mais rápido vais para casa. E as pessoas nem te veem. Coitada. Eu não queria estar no teu lugar. Estamos aqui à espera. Oh, se doeu bem no coração falar isso mesmo. 5 minutes later. A minha é Dudu! Não, isso era muito fácil de dizer, mano, é essa frase. Então, a minha é Dudu, eu sou gay! Já tá. Só ouviram, né? Já tá. Ah, pois, com o que tu disseste, as pessoas vieram ver o que é que se passava. Eu já não ia falar mais. E yeah, pessoal, portanto, vocês já sabem, se gostaram deste nosso vídeo, vocês já sabem o que têm que fazer. Subscrever quem ainda não subscreveu, deixar like, partilharem, isso. Deixarem a vossa opinião. Yeah. E estarem atentos ao nosso próximo vídeo. Sabem como é que é? Não esqueçam. Até breve, pessoal. Mas é para fazer mesmo, já? Vá, depois, estamos juntos.